Ah, eu falaria que no Rio de Janeiro o que é bom são as praias. Acho que é a melhor coisa que tem. É o pessoal daqui da cidade, né? São pessoas aconchegantes, pessoas que sempre estão de bem com a vida, pessoas alegres. É, nesse projeto de restauração da biblioteca, eu participei da parte de cortes e furos, que é para fazer uma nova tubulação e esconder algum tubo que está fora da parede, né? Da estrutura ficar livre, que é para não ter interferência. Ah, os que varam são os equipamentos muito bons. A gente tem máquina de corte, de fio, de disco, máquina de furo e martelo. Né? Então são ferramentas boas que a gente costuma trabalhar. A gente trabalha há muito tempo esse tipo de máquina. Os cortadores da Husqvarna são, é que nem eu já falei, são muito boas. A gente fez os cortes dessa obra especificamente com K3000, que é uma máquina que é veloz, corta rápido. Então a gente adiantou bastante o serviço por isso. É, essa máquina nova da Husqvarna, né, eu acabei de usar. É uma máquina muito fácil de usar. É, encaixe de água é fácil. Para ligar é muito rápido. Aprendi de primeira. E é a K770, é uma máquina boa, forte, potente. Eu acabei de usar e gostei muito. É uma máquina muito forte e vai vir para o mercado aí de lanchar.